fim. Ele está próximo. Mais próximo do que nunca. Assim como esta arma, eu espero um dia me tornar melhor. Não sou um porco-aranha. Não sou seu amigo. Cometi um grande erro, mas os porcos infernais cometeram o maior. Seus números não me intimidam. Os monstros sempre se vestiram nos errados.